começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lado da Morte, mano, de futebol, mano. Hoje estamos aqui na quadra, aqui em Porto Rico, começando a quinta temporada pra vocês. E, mano, claro que não pode faltar um jogaço de futebol aqui na quadra com os meus amigos, velho. Na moral, a gente vai fazer aquele clássico timinho, 5 contra 5, tá ligado? E, mano, vamos ver quem vai fazer mais gol. Eu acho que tem tanta gente nessa temporada, rapaziada, que vai ter até time de próximo. Mano, vamos ver qual que vai ser o time que vai sobressair. Não vai ser time combinado, vai ser time sortido. Tirar no pô, né, Coronado? Isso. Mano, então vamos. Rapaziada que vai jogar o futebol. Mano, tá, você já conhece todo mundo. Renato, Renan, Brunão, Teco, James aí no, hoje também. Tem o Gui Perna de Pau. Tem o meu primo que veio... de novo aí, Thiago Reis, tá fazendo Boquinha um tereré. O Boquinha tá fazendo um churrasco. Um churrasco mais tarde. Boquinha é massagista. É, vou. Que manobra diferente. Então é isso, mano. Sem mais enrolação. Vamos começar um jogo de futebol pra vocês. E já deixa nos comentários aí. Vamos ver. Isso aqui é pra você. Acertei, cagada, hein, mano. Cagada, hein? Nossa, nunca mais. Nossa, nunca mesmo, hein? Até perto. Nossa, vai. Vamos começar. Então, mano, vem todo mundo que vai jogar bola aqui. Dois times de 5 vai ficar um time de fora. Isso mesmo. Você acha que eu vou ficar de fora? Pode ficar então, vai pra lá. Rapaziada, o bagulho vai ser o seguinte. Eu sou o líder de um time, o Renato é líder de outro. Escolha o Bruno. Eu escolho meu primo. Eu escolho o Thiago Reis. Bora. Eu escolho o Renan. Eu escolho o Gui. Eu escolho... Tem três, né? Pega o Boquinha. Eu escolho o Boca. Eu escolho o Chulinho. É, o Boquinha é bom. Eu escolho... Quem é bom? Você é bom, Teco? O Gabs é só. O Teco. Teco é bom. Pode chorar. Tamo com o time. Rapaziada. O time masculino contra o time feminino. Falou, Gabs. Deixa você ficar pra próxima. James. Você também. Você vai pra próxima. Eu vou ficar de reserva. Isso, boa. Vai ficar de gandula. Bom, rapaziada, peguei a bola aqui. Vamos começar o grande jogo. Tira o pô aqui. Aí sim. Ganhei. Não, ganhei. Vai. Você fez a mesma coisa que eu. Sei lá, ladrão. Vai, tira a pô pra campo a bola. Sem ver, vou ganhar, ganhei. Campo a bola. Bola. Quero a bola. E eu quero a bola. Você? É só pra mudar o time. Vai, bola aí, Thiago. Vai, bola. Vai. Ô, sem bicudão, hein, mano. Tá, sem bicudão. Escutou, né, Bruno? Começa o jogo! Vixe. Vai, Boquinha. Já matou primeiro. Boa, moleque. Relaxa com moto. Ó, vem! Vai, Thiagão. Bruno! Boa. Ó, sozinho. Nossa! Que bola! Nossa! Vai, Renato, joga pra cá! Vai, primo, passei! Vai, Boca! Ó, primo, lançamento! Boa! Vem! Não, só passar pro goleiro! Ah, não deu! Volta! Errei o chute, mano! 1-0 na partida! Marcação, relaxa. Vai. Saiu. Opa. Sacanagem. Vamos aqui, ó. Ele é bonito. Não pode ir no cu. Dois toques. Não pode. É nosso. Vai, menino. Vai, bicho. Vai, ré. Você vem marcando bem? É.
Nossa, Renan. Ô, Gui. Ô, Gui. Amarelinho, né? Vamos. Ô, Filó. Aqui é eu. Ai. Moça! Ah. Caramba, Gui, como você consegue? Rapaziada, deixa nos comentários o que o Gui fez agora. Nossa! Nossa senhora! Ah, a bola é leve! Vai, moleque! Valeu! Vem! Aê! Boa, Gui! Uia! Calma, Juninho, calma! Ô, Juninho, apavorado! Foi mal! Vem! Boa! Caraca, Guilherme! Boa, Gui! Foi lindo! Vai! Ah, ó! Jogou meu ombro! Falta aqui! Vai, Julinho, de cabeça, Julinho! Julinho, na área! Vai, Léo! Boa, Rê, boa! Desarmando o Renato Garcia. Olha ali com a bola. Opa, desviei. Vamos, Ti. Vou ficar aqui na banheira agora que eu vou fazer o gol, rapaziada. Vai, mano. Nada. Ah, tô sozinho. Ó, a marcação, o Bruno. Marca o Bruno. Vou só no tapa. Vai, Boa, passei! Boa! Gui! Domina, Juninho, domina! Gui! Eu! Ó, área! Boa, para a bola, para! Ah, foi mal, mano. Pega lá. Vai, sai nela. Boa, moleque. Valeu. Na marcação, hein? Sozinho, os dois. Os dois. Vai. Olha o goleiro. Ó, goleiro. Olha aqui. Vamos lá. Vem. Foi mal, foi bem fraco. Fala. Olha como que pega a bola. Gui! Ô, Gui, você tá dormindo, tá em Nárnia! Boa! Valeu, primão! Passou. Vai! Nossa, boa! Vai, vou jogar agora. Tá 3x3.
Vai, boa. Golaço, meu parceiro! É, e você vai. Bateu. Ó, oh, pode marcar o Bruno, que o Bruno vai querer sair correndo pra caralho. É. Vai no James, no... vai, vai que eu tô no Renato. Tô no Rê. Perdeu, perdeu, perdeu. Vai, boca, eu morei pra você. Ah, foi mal. É nosso que não, pô. Vai, vai, vai. Vai, filho. Ó, ó. Aí, passou, Léo. Foi mal. Não estamos jogando nada, nada. Boa, boa, não sei não. Vai, vai, vai. Ah, demorou. Imaginou. Boca. Boa. Olha eu. Calma. Foi mal, gente. Ó, oh, ladrão, ladrão, ladrão. Viu? Foi mal, vai, vai. Não vi, mano, perdão. Agora fazer, hein. Ah. Pegou? Não, ela segurou meu braço. Eu entendo. Oh. Boa! Tá pegando fogo. Eu tô vou mandar! Nossa, eu tirei a GoPro bem na hora, pensei que você ia mandar de cabeça. Ai, cacete. Tirei a GoPro, mas foi gol. 5, 5, 2, valeu, primo. Mano, que jogão, velho. Boa. Olha a equipe. Olha a equipe. Tá só? Olha lá. Vai, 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 ô roubãozão. Boa, perfeito. Foi mal, errei. Vai, Gabriel. Vamos. Errei feio. Errou, viado. Ah, aliás, mal. Três aqui sozinho. Eu vou parar, velho. Ah, agora. Ô, tio, sai fora. Ô, tio, sai fora. De novo, você vai roubar? Vou deixar pra cá. Ah, você vai passar. Vai te matar. Olha, olha, olha. Ei, tio. Vem em mim. Bom, tio, vamos lá. Tá lá, eu pensei que você ia no... Eu ia chutar, meu avô. Boa. Nossa. Aperta ele, não. Vai! Ah, não, muito... Boa! Vai! Aê, nossa, aê. Mano, que jogada, velho. Assim, eu pensei que você ia mandar pra mim, aí eu falei, ó, forte pra caralho. Foi o toque perfeito. Foi o toque perfeito. Power de bonito, que acertou. Vai, Gui. Perdeu, perdeu, perdeu. Ah. Falou, Ti. Vamos, vamos, vamos. Ah. Vai. Boa, boa, goleiro. Vai, Léo. Ah, tô querendo o Léo. Goleiro, goleiro. Léo, Léo. Nossa, mano. Oh, mei. Mei. Vai. Ah, perdão. Volta, volta. Tô no Juninho. Vai tocar, vai correr, ó. Vamos, Léo. Quer espaço de astronauta, cara. Boa. Mei. Boa, vai, Léo. Tô aqui pra trás. Eu. Boa, tio. Ah, boa, boa, boa. Vem. Vem de novo. Thank you.
Olha eu. Boa, moleque. Boa. Vai. Na área tem, na área tem. Boa, moleque. Valendo, vai. Quanto que tá? Vai, aqui, aqui. 2-1 para nós. Tá mais. 3-3-3-3. Aí, Juninho. Aí, Juninho. Pega, Juninho. Ô, Juninho. Ó. Carai. O bagulho ia parar a bola, olhar aí, tocar. Ladrão, ladrão. Vem. Barra a estrelinha. Passei. Vai. Vai. Boa, tio, boa. Ó, pega o Léo. Pode vir de novo. Vai. Morou. Valeu. Opa! Não tem como, mano. Tô na frente do cara. Ah, Bruno! Tinha dois aqui, mano. Tinha três. Domina a bola. Mano, é assim mesmo, velho. Só tocar, mano. Valeu. 3-1. Valeu, mano. 3-1. Fez um gol? Vai, 3-1. Tá bagaço? Vai correr lá, lá. Demorou. Ó, tô com dois. Pega. Vai, Mirim. Traz, primo. Traz. Valeu. Ó, vem. Ah, não, estocou. Vai, Thiago. Vai, ferrou. Nossa, boa, moleque. Pega lá. Boa. Vai. Boa, moleque. Goleirão, mano. Boa. Ai. Embaralhei. Vai. Vai, de cabeça. Vai, Bruno. Cadê? Pega aqui. Ali ele não passa, viado. Vem. Frisou. Uau! Vem, primo. Vem. Caraca, eu feio, hein? Não vou perder nada. Foi rolinho, hein? Qual que eu peguei? Você tá ferrado. Agora você ali. Não deixa a bola com o Bruno, não! Que cagada! Golaço! Goleiro? Muito forte, meu irmão. Sai, pô. Bruno, esse. Ó. Mei. Nossa, moleque. Colocadinha boa. Olha lá. Saiu. Caralho. Vai, mano. Por baixo. Eu tô jogando pouco, vou jogar mais. Foi bom. Ó, passou de novo.
Boa, Renan. Ó, o lançamento pela grande área. Ó, meio. Não. Vai. Nossa, golaço, moleque. Meus amigos, mano, finalizar mais um jogo. Time vencedor, time masculino, time com camisa. Valeu, Renanzão. Jogamos bem, mano. Jogamos pra caramba, mano. Jogou como equipe. Mano, ó, eu não fiz tantos gols, mas eu dei passo para quase todos. Não, a gente foi mais os armadores ali, né? Sim. Deixa ó, o Márcio, que você é grandão, vai atropelando e vai. Verdade. O bagulho é o seguinte, rapaziada. A gente. É, eu não dei tanto drible bonito, mas eu dei cada passo pro gol, mano. Pô, tem uma hora que eu matei a bola no peito, dominei na perna, corri lá no canto, cruzei o boquinha, fez um golaço de cabeça. Brito, uma hora que veio na bolinha, eu toquei pra você alto, você tocou o ponto, você tocou o boquinha, veio doido. É, foi essa eu tenho que acabar. Foi essa? É, foi essa aí mesmo. Então eu tô relembrando ela. Mano, Jamão, valeu, mano. Valeu, mano, da hora o jogo, hein? E aí, Renato, gostou do jogo de hoje, mano? Fez um gol. Fez um gol? Tava fácil. Tranquilo. Mas você perdeu, né, dessa vez? Perdi porque na segunda não tava aí. É verdade. Mas, mano, a gente, mano, eu e o Renato, vem cá, a gente tem uma rixa. Não, aqui. Não, não é uma rixa? Calma aí. Você não quer ser. Ainda. Você não quer sempre ser meu adversário? Não. É diferente. A próxima vez você joga no meu você time, me então. Humilha. Não, eu já humilhei. Hoje você tá treinando. Mesmo sendo bom, não vou humilhar ninguém, Léo. Mas você eu vou pegar. Demorou então, mano. Mano, na moral, eu e o Renato, mano, tem uma rixa. Nós vamos fazer um jogo profissional com juiz e tudo, mano. Porque o Renato sempre viu o jeito que empurra, né? E aí, rapaziada, curtindo futebol, mano? Top, mano. Oh, de coração, Léo. Oh. Depois de 3 gols que eu fiz, mano. Ah, sai fora. Não, para, tá bom. Acho que eu fui o artilheiro, mano. Assistência, 3 gols. Verdade. De assistência. Mas me achei no gol. Ninguém pegou, viado. Verdade. Estava em mim, oh, batia, O Gui defendeu todas as bolas, mano. Bom cê, goleiro. Você fica esperto que o próximo jogo eu vou espantar a caninha. Ô, oh, dei um rolinho no Bruno, só que eu não consegui completar. Mas foi bonito, aí, né, a puxadinha. Você joga Free Fire e... Fidelizam um like. Fidelizam um like. Deixa o like, tem um projetinho de bola aqui, ó. Deixa um like. Você que joga Free Fire, entra com... Manda direct. E aí, Chico, o que você tem que falar, mano? Ah, mas eu vou falar pra você, que bosta, joguei merda mesmo. Ah, mano, mas faz muito tempo que a gente não joga, tá ligado? A gente precisa jogar mais, a gente sempre não, fala não vai ficar precisa... mais aí, por mim amanhã nós volta de novo. É verdade. Porque esse jogo, ó. É, rapaziada, vai ter mais jogos, tá? Vai ter mais jogos, não vai ter só esse. Então, mano, fica atento nos próximos jogos que você vai ter na casa, a gente vai mudar o time, vamos ver quem é o melhor jogador da casa também. Mano, deixa eu perguntar pra você, vai, o que você gostou do jogo? Eu como artilheiro. Jogo. Oh, aquele gol que você fez de cabeça. Nossa, golaço, né? E eu, mano, você viu que eu dominei, né? Dominou. Não, foi da hora. O Coronado achou do jogo, Léo? Fala, Coronado. Não, eu achei que o jogo... Não, já falou demais de você. E você, Julinho? Nossa, vou caninha com dinheiro, né? Eu vi, mano. Nossa, vai comprar uma rede, vai montar até um rote pra mim agora, ele falou. Mano, o que você fala da caninha, mano? Mano, já falou demais, Coronado. Rapaziada, é isso. Mano, foi um ótimo jogo. Todo mundo jogou muito bem. A última palavra, stream. É isso aí? Valeu. Coronado? Ah, top. Mano, então é isso. Vou deixar o vídeo aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou. Fui.